Aí galera, meu som montado aí, ó, ligadinho, 2 sub, o huricane 400 RMS em estéreo, mas só tá usando os 2 RMS nos 4 alto-falantes, ligado aí, regulado, explosound subligado em 8 ohms cada, então se ele é 1400 RMS, então não tá dando os 1400 RMS. 2 cornetinhas ligadas da Champion, 100 RMS cada, 4 alto-falantes. Olha o teste aí pra vocês verem. Lembrando, hein, não tem bateria extra. Um subgrave, isso aqui é muita pancada. Vai desmontar a porta-mala todo.